Eu nunca quis essa vida. Essa vida me escolheu quando eu não tinha escolha nenhuma. Eu tinha 13 anos, o estômago colado nas costas de tanta fome. Ninguém me ensinou a ler, mas a rua me ensinou a sobreviver com o único bem que eu tinha: o meu corpo. E eu aprendi a vendê-lo antes de aprender a amá-lo. Eu preciso contar essa história porque eu está me comendo vivo há anos. E se eu não soltar agora, eu vou morrer carregando um peso que só Deus pode tirar. Eu não tive pai pra me proteger. Eu não tive mãe pra me ensinar. Eu cresci entre beco e calçada. A fome me empurrou pra rua escura, e a rua me ensinou a me vender antes de me amar. O primeiro homem me deu dinheiro. Eu comprei pão e comi chorando. Eu lavei o corpo 7 vezes, mas a sujeira que ficou era por dentro, e essa nenhuma água do mundo tira. Eu fui aprendendo, eu vendi o que era sagrado. Eu vendi o que Deus me deu pra guardar. Eu vendi o que era sagrado, e agora eu carrego a vergonha de não ter tido outra forma de pagar. Os homens vinham e nunca perguntavam meu nome e minha idade. Nunca perguntavam se eu tinha fome. Eles pagavam, usavam e iam embora. Eu ficava ali, juntando moedas e perdendo dignidade. Eu bebia pra esquecer os rostos. Eu bebia pra apagar a noite. Eu bebia pra matar a menina que ainda morava dentro de mim, chorando, pedindo socorro. Mas a garrafa abafava o grito toda noite. Eu vendi o que era sagrado. Eu vendi sorriso que por dentro era dor. Eu vendi o que era sagrado. Senhor, tu vinhas cada noite. Onde estavas com o Senhor? Uma noite eu senti algo diferente. Meu corpo mudou e o enjoo veio forte. Uma mulher da rua olhou pra mim, tocou minha barriga e disse: menina, tu estás grávida. E o mundo parou como se Deus tivesse assinado minha sentença de morte. Eu não sabia de quem era esse filho. Podia ser de qualquer rosto sem nome. Eu carreguei essa criança na barriga, a mesma barriga que os homens compravam toda noite. E o bebê crescia dentro de um corpo que eu vendia. E essa é a vergonha que mais me come. Eu carreguei vida dentro da morte. Eu carreguei inocência dentro do pecado. Eu carreguei vida dentro da morte. Um coração puro batendo dentro de um fogo.
senti o bebê mexer, e cada movimento era Deus dizendo: eu estou criando vida onde tu querias destruir. E a barriga aquecia e os homens pararam. Ninguém me queria, ninguém me pagava mais. Eu fiquei sem dinheiro, sem comida, sem teto, grávida, sozinha, dormindo debaixo de pontes. Um filho dentro de mim e o mundo inteiro me virando as costas. Todos os demais, eu menti o que era sagrado, mas dentro de mim Deus plantou semente no escuro. Eu menti o que era sagrado, e mesmo no corpo mais sujo Ele criou mais puro. Eu menti o que era sagrado, eu menti o que era sagrado, mas Deus criou vida mesmo ali. Eu criança nasceu, e o que eu senti quando olhei para aquele rosto me destruiu e me reconstruiu no mesmo segundo. Mas o que eu fiz depois me persegue até hoje e não me deixa dormir. Escuta a próxima faixa, porque a pior noite da minha vida ainda não tinha chegado. O que eu vou contar agora é a noite que partiu minha vida em antes e depois. Eu parei sozinha num quarto escuro, mordendo um pano pra não gritar. Quando o bebê chorou pela primeira vez, eu senti amor. E o amor me deu mais medo que toda a rua, porque eu sabia que aquele menino não podia viver a vida que eu vivia. Eu olhei pra ele e vi tudo que eu nunca fui: limpo, puro, inocente inteiro. E foi por amar demais que eu fiz a coisa mais horrível que uma mãe pode fazer. Ele nasceu de madrugada sem ninguém, só eu e Deus e a dor no corpo. Eu cortei o cordão com as minhas mãos, eu limpei ele com a única roupa limpa. E quando ele abriu os olhos, eu morri ali, o meu primeiro sopro. Ele era tão pequeno, tão perfeito, 10 dedos nas mãos, 10 dedos nos pés. Ele segurou meu dedo com a mão inteira e apertou com uma força que não combinava com um corpo tão frágil. E eu chorei porque aquela mão merecia mais do que eu poderia dar uma só vez. Perdoa, meu filho, perdoa, meu filho. A mãe que te ama é a mesma que vai te deixar. Perdoa, meu filho, perdoa, meu filho. Eu te largo porque te amo, e esse amor não me deixa te condenar. Eu dei o peito pela primeira vez, ele mamou com os olhos fechados em paz. Eu olhei aquele rosto e decorei tudo: um nariz, a boca, marca na testa, porque eu sabia que aquela ia ser a última imagem. E eu precisava que durasse até o final dos meus dias atrás. Eu vesti ele com um pano mais
te quero, não. Perdoa, meu filho, perdoa, meu filho. Eu te abandono porque essa rua não é lugar pra quem nasceu lindo do meu coração. Eram 3 da manhã quando eu saí andando, com ele no colo dormindo sem saber de nada. Eu caminhei descalça por ruas que eu conhecia, as mesmas ruas que me compravam toda noite. Mas naquela noite eu não era prostituta, eu era mãe, estava sendo massacrada. Eu parei na frente de uma igreja pequena, a mesma igreja que eu nunca tive coragem de entrar. Eu olhei pra porta e olhei pro meu filho. Eu apertei ele contra o peito uma última vez, e o cheiro dele entrou no meu nariz. E eu guardei porque eu sabia que nunca mais ia chegar. Eu deixei meu coração nos degraus da igreja. Eu deixei a única coisa boa que eu criei. Eu deixei meu coração nos degraus da igreja, e junto com ele eu deixei a melhor parte de mim, e nunca mais recuperei. Eu coloquei ele no chão de pedra devagar. Ele se mexeu e eu congelei com medo que acordasse. Eu arrumei o pão em volta do corpo dele. Eu beijei a testa dele 5 vezes, 10 vezes, 20 vezes. E cada beijo era um ano que eu não ia estar presente. Cada beijo uma vida que eu perdia, que se desfizesse. Eu bati na porta da igreja e corri. Eu me instante atrás de um muro, tremendo sem respirar. Eu vi uma luz acender e uma mulher abrir a porta. Eu vi ela olhar pro chão e cobrir a boca com a mão. Eu vi ela pegar meu filho no colo, e eu enfiei o punho na boca pra não gritar e me denunciar. Perdoa, meu filho, perdoa. A mulher que te pregou vai te dar o que eu não pude dar. Perdoa, meu filho, perdoa, meu filho. Eu vou carregar o teu cheiro no meu peito até o dia de eu me acabar. Perdoa, meu filho, perdoa, meu filho. Eu corri daquela igreja e nunca mais parei de correr. Por dentro eu corro até hoje, mas os anos passaram e a rua cobrou o preço do meu corpo, de uma forma que eu não esperava. Escuta a próxima faixa, porque quando eu estava morrendo, alguém me achou no chão. Depois daquela noite na igreja, eu voltei pra rua como um corpo sem alma. Eu continuei vendendo o que já não tinha mais valor, porque era a única coisa que eu sabia fazer. Os anos passaram e meu corpo foi apodrecendo por dentro sem eu perceber. A doença veio devagar como cobra. Quando eu senti, ela já tinha me engolido inteira. Eu fiquei tão fraca que nem andar eu conseguia mais. E o mundo que me usou me largou no chão como lixo, até que uma velha apareceu.
Depois que eu deixei meu filho, eu morri. O corpo andava, mas a alma não estava. Eu voltei pra rua e vendi mais forte. Eu queria sentir dor pra esquecer a outra. E cada homem que me comprava era castigo. Eu aceitava. Os anos passaram como facas lentas. Meu rosto envelheceu antes da hora. Os homens já pagavam menos pelo meu corpo. Eu fui descendo de hotel pra beco, pra calçada. E no final eu me vendia por um prato, quando alguém ainda me queria compradora. Eu estava morrendo e ninguém me via. Eu estava no chão e o mundo passava. Eu estava morrendo e ninguém me via. O corpo que eles compraram agora apodrecia e ninguém reclamava. A doença comeu minha carne por dentro. Eu possia sangue, eu tremia de febre toda noite. Eu emagreci até os ossos ficarem visíveis. Meu cabelo caiu, minhas unhas ficaram pretas. Eu dormia no chão, abraçada em mim mesma, pedindo a Deus: me leva logo que eu não aguento mais esse açoite. As pessoas passavam e tapavam o nariz. As crianças corriam com medo do meu rosto. Os homens que me compravam fingiam não me conhecer. Eu era lixo humano jogado na esquina da cidade. E ninguém parava, porque o mundo só te quer quando tu tens alvo. E eu já não tinha nada nem desgosto. Eu estava morrendo e ninguém me via. Mas tinha alguém que eu não sabia que existia. Eu estava morrendo e ninguém me via. Mas Deus já estava mandando minha mãe, a mãe que a vida me devia. Uma tarde eu desmaiei na calçada de uma rua. Eu caí de cara no chão e não levantei mais. As pessoas desviaram de mim como se eu fosse obstáculo. Eu fiquei ali horas deitada debaixo de sol e de chuva, até que uma sombra parou em cima de mim. E era diferente de todas as demais. Era uma velha de cabelo branco e mãos enrugadas. Ela se abaixou devagar porque os joelhos doíam. Ela tocou meu rosto com os dedos mais suaves que eu já senti. Ela não tampou o nariz, ela não fez cara de nojo. Ela me olhou nos olhos e disse: filha, eu vim te buscar. Como se Deus tivesse mandado e ela obedecia. Tu me achaste no chão, tu me achaste no chão. Eu era lixo, tu me viste como gente, Senhor. Tu me achaste no chão, tu me achaste no chão. Tu mandaste aquela velha como anjo e ela me carregou com amor. Tu me achaste no chão, tu me achaste no chão. Tu me achaste no chão. Aquela velha me curou o corpo, mas Deus me curou a alma dentro daquela igreja. Mas tem uma ferida que 17 anos de cura não consegue fechar. O meu filho. Escuta a última faixa, porque hoje eu clamo por ele com tudo que me resta. Já faz 17 anos que eu deixei o meu filho nos degraus daquela igreja.
17 anos que eu carrego o peso daquela madrugada dentro do meu peito. Eu mudei. Deus me limpou, me curou, me levantou, me deu um nome novo. Mas tem uma parte de mim que nunca sarou. E essa parte tem o formato de um menino que eu nunca vi crescer. Hoje eu não venho pedir riqueza, nem saúde, nem emprego. Eu venho pedindo uma coisa só: Senhor, me devolve meu filho. Ele deve ter 17 anos agora. Eu me pergunto se ele é alto ou baixo, se o sorriso dele parece o meu, se os olhos dele puxaram os meus olhos, ou se Deus apagou minha marca para ele ter um rosto limpo, sem despacho. Eu me pergunto se ele sabe andar de bicicleta, se alguém ensinou ele a escrever o nome, se ele gosta de futebol, de música, de chuva, se ele já se apaixonou por uma menina da escola, se ele é feliz, ou se ele carrega uma pergunta que não deixa ele dormir e que ele come. Me devolve o meu filho, Senhor. Eu sei que eu não merecia pedir. Me devolve o meu filho, Senhor. Eu não pedi riqueza, eu não pedi saúde. Eu só pedi para ele existir na minha vida antes de eu partir. Eu penso nele toda manhã, quando acordo eu penso nele. Quando vejo mãe com filho na rua eu penso nele. Quando passo perto de escola eu penso nele. Quando chega o mês de março, porque ele nasceu em março. E quando o peito abre de novo como ferida crua, eu guardei na memória cada detalhe daquela noite. O peso dele no meu braço, o cheiro de recém-nascido, a mão pequenininha apertando meu dedo com força. Os olhos me abriram uma vez e me olharam sem julgar. E aquele olhar me persegue há 17 anos, porque foi o único olhar puro que eu recebi em tudo que eu tenho vivido. Me devolve o meu filho, Senhor. Eu não quero voltar no tempo. O meu filho, Senhor. Me devolve o meu filho, Senhor. Eu quero olhar nos olhos dele e dizer: a mãe que te deixou nunca parou de te amar um dia, uma noite, uma hora. Será que ele sabe que eu existo, Senhor? Será que alguém contou a ele que foi deixado? Será que ele me odeia sem saber meu rosto? Será que ele me procura sem saber meu nome? Será que ele olha pra mulheres da rua e se pergunta se alguma delas é a mãe que o abandonou e que ele nunca encontrou ao seu lado? Eu queria dizer pra ele que eu não fui embora, que eu fiquei escondida atrás do muro chorando até amanhecer, que eu voltei na igreja no dia seguinte e fiquei na esquina, que eu vi a mulher sair com ele no colo embrulhado, e que eu segui ela com os olhos até sumir, e morri ali de pé, sem ninguém perceber. Se ele pudesse me ouvir, se ele pudesse me ouvir, eu dizia: filho, eu te deixei porque te amava demais. Se ele pudesse me ouvir, se ele pudesse me ouvir, eu diria a rua onde eu vivia ia te destruir. Eu preferi morrer por dentro do que te destruir jamais. Se você é mãe, um dia teve que deixar um filho por qualquer motivo que o mundo não entende, eu sinto a tua dor como se fosse minha, porque é minha. Se você é filho e cresceu sem saber quem te deixou, eu te peço perdão em nome de toda mãe que chorou escondida atrás de um muro. Nenhuma mãe abandona um filho porque não ama.
Às vezes é o amor que obriga a soltar. E se Deus fez um mar se abrir para um povo passar, Ele pode abrir um caminho em que uma mãe e um filho separados por 17 anos. Eu acredito que um dia eu vou olhar nos olhos dele, e nesse dia eu vou cantar de novo a mesma canção que eu cantei na primeira e única noite que eu segurei ele nos meus braços. Me devolve o meu filho, me devolve o meu filho, oh, me devolve o meu filho, me devolve o meu filho. Se você é mãe e um dia teve que deixar um filho por qualquer motivo que o mundo não entende, eu sinto a tua dor como se fosse minha, porque é minha. Se você é filho e cresceu sem saber quem te deixou, eu te peço perdão em nome de toda mãe que chorou escondida atrás de um muro. Nenhuma mãe abandona um filho porque não ama. Às vezes é o amor que obriga a soltar. E se Deus fez o mar se abrir para um povo passar, Ele pode abrir um caminho entre uma mãe e um filho separados por 17 anos. Eu acredito que um dia eu vou olhar nos olhos dele, e nesse dia eu vou cantar de novo a mesma canção que eu cantei na primeira e única noite que eu segurei ele nos meus braços. Eu já contei tudo que eu fiz, o corpo que eu vendi, o filho que eu deixei, a morte que eu quase abracei. Agora eu preciso contar quem eu sou hoje, porque quem me vê não imagina de onde eu vim. Eu não sou mais a mulher da rua, não sou mais o corpo que os homens compravam. Eu sou a prova viva de que Deus entra nos lugares mais sujos e sai com uma filha nos braços. Eu me arrependo de tudo, mas o arrependimento não me mata mais, porque eu descobri que Deus não espera a gente ficar limpa para nos receber. Ele nos recebe para nos limpar. Eu olho para as minhas mãos e lembro o que elas fizeram. Lembro o dinheiro sujo que elas contavam toda noite. Lembro o corpo do meu filho que elas largaram no chão frio. Lembro a garrafa que elas seguravam pra esquecer. Mas hoje essas mesmas mãos se levantam pra adorar, e Deus aceita elas manchadas do meu açoite. Eu olho no espelho e não reconheço mais aquela mulher, a que pintava o rosto pra esconder as olheiras da madrugada, a que sorria por fora e vomitava por dentro, a que cheirava perfume barato e a vergonha cara. Ela morreu e quem nasceu no lugar dela foi uma filha de Deus, limpa e amada. Eu me arrependo de cada noite que eu vendi meu corpo. Eu me arrependo de cada gole que eu tomei pra me apagar. Eu me arrependo de cada vez que eu xinguei o céu com raiva. Eu me arrependo dos nomes que eu carreguei que não eram meus. Mas o arrependimento que mais pesa é o beijo que eu não fiz e o filho que eu não vi acordar.
Cicatrizes que a roupa esconde, mas Deus conhece. Eu carrego memórias que o tempo não apagou e nunca vai. Eu carrego o nome de um filho que eu mesma nunca registrei. Eu carrego a culpa de uma madrugada que eu nunca vou esquecer. Mas hoje eu carrego tudo isso dentro de uma graça que é maior que qualquer peso que esse mundo me traz. Eu não mereço a cadeira que eu sento nessa igreja. Eu não mereço ir o que anda nos meus ouvidos toda manhã. Eu não mereço a pena que me lavou e me chamou de filha. Eu não mereço o pão que eu como sem ter que vender nada em troca. Eu não mereço nada e é exatamente por isso que a graça me sufoca e me levanta da lama. Oh, Deus me recebe na tua casa como eu sou, com o que eu fiz, com o passado que eu carrego e a vergonha que ainda queima, com os olhos que viram coisas que ninguém devia ver, com as mãos que tocaram que não era pra tocar e largaram que era pra segurar. E recebe, Senhor, porque se a tua porta se fechar pra mim, eu não tenho mais nenhuma porta, nenhuma esquina, nenhum esquema. Eu entro na tua casa descalça como entrei na vida. Eu entro sem oferta, sem currículo, sem mérito nenhum. Eu entro com a mesma roupa que a velha me deu remendada. Eu entro com os joelhos gastos de tanto pedir perdão. Eu entro como a pior mulher que já pisou nesse altar. Mas entro porque tu disseste: vem como estás, e eu vim. E se um dia o meu filho entrar por essa mesma porta, e se ele me encontrar aqui de joelhos adorando o Deus que me salvou, eu quero que ele veja não a mulher que o abandonou naquela noite. Eu quero que ele veja a mulher que Deus catou do lixo, lavou, vestiu e chamou de sua. Eu quero que ele veja que a mãe dele não é mais aquela, porque o Deus que salva não deixa pedaço pra trás e me reconstruiu do primeiro ao último parafuso. Essa foi a minha história do começo ao fim, sem esconder nada. Eu vendi meu corpo, abandonei meu filho, quase morri numa calçada e fui resgatada por uma velha que Deus mandou. Eu não sou heroína, eu sou o troféu da graça de um Deus que não desiste. Se a minha história te tocou, eu só peço uma coisa: não me julga antes de olhar pro espelho, porque todos nós temos um passado que dói. A diferença é que eu tive coragem de contar o meu. E se Deus me recebeu na casa dele, depois de tudo isso, Ele recebe qualquer um, inclusive você que está ouvindo agora.